Timbaúba do meu tempo, as corridas de bicicletas. Lembro-me bem que na década de 1960, as bicicletas eram muito utilizadas, principalmente nas cidades do interior, seja para lazer, para o trabalho e até mesmo para ir à escola. Em Timbaúba, as magrelas podiam ser adquiridas em algumas lojas, como a Loja Ideal, de seu Joquinha, e as Casas Rodrigues, do senhor José Rodrigues. Já a parte de manutenção e reposição de peças, havia a loja de seu Manuel, um senhor muito cuidadoso, em cuja casa havia um sortimento enorme de peças e acessórios. Ficava localizada bem vizinha à loja Ideal. Mais tarde, surgiu outro estabelecimento, chamado A Bruxa, que além de peças para motocicletas, vendia igualmente acessórios para bicicletas. Os consertos e manutenção, estes podiam ser feitos na oficina de Coquinho, localizada no beco da Euterpina. Quem não tinha condições de adquirir uma bicicleta, também existia na cidade casas para aluguel de bicicletas. Meu pai, por exemplo, na década de 1940, após a sua vinda da usina Cruangi, começou sua vida profissional em Timbaúba, uma garagem para aluguel de bicicletas. Várias eram as marcas e modelos, existia até bicicletas exclusivas para mulheres. Neste modelo, o quadro era rebaixado para facilitar o seu uso pelo público feminino. Durante a década de 1960, chegou em nossa cidade o padre José de Castro, muito dinâmico, não só na religiosidade, como também na parte social, filantrópica e esportiva. Certo dia, resolveu organizar uma competição de corridas de bicicletas pelas ruas da nossa cidade, com a ajuda dos jovens da sociedade timbaubense. Essa experiência foi seguida posteriormente por iniciativas da ALET, Associação Literária Estudantil de Timbaúba, SESI e Prefeitura Municipal, principalmente no dia dedicado ao trabalhador. Pois bem, já no ano de 2014, nossa conterrânea, a professora Nilza Simões, teve a iniciativa de digitalizar uma fotografia do seu falecido irmão, Tito Simões, alusiva ao momento de premiação de uma dessas corridas de bicicleta, a quem agradecemos pela disponibilização de tão importante material, uma verdadeira relíquia, e que nos traz a lembrança de muitos jovens da nossa época, líderes dos movimentos estudantis, tais como Tito Simões, José Guedes Júnior, o JJ, Chiquinho, Érico, Fernando Almeida e tantos outros. Essa fotografia, além dessas personalidades, tem como pano de fundo o Cine Teatro Recreio Benjamin, símbolo do patrimônio histórico de Timbaúba, hoje carente de uma urgente restauração. Quando vi aquela foto, me remeti aos velhos tempos das calças curtas e passou um filme na minha mente. Eu só conhecia alguns daqueles que estão na foto, mas a personalidade central me lembro como se fosse hoje, um rapaz conhecido pelo nome de Zé Cangalheiro, que ganhava todas as corridas. Ele era imbatível. A postagem da nossa amiga nas redes sociais renderam muitos likes.
e como também diversos comentários de pessoas da época, tentando descobrir os nomes de todos que estavam nesta fotografia e que certamente todos foram seus contemporâneos. Aquilo me encheu de curiosidade. Onde estaria o Zé Cangalheiro, o assíduo vencedor desta modalidade de competição? Encorajado por um pedido da nossa amiga Nilza, fui em busca de mais detalhes lá na nossa Timbaúba dos Mocós. Decorridos quase 50 anos, o nosso personagem ainda residia naquela rua de Goiânia. Seu nome, José Batista de Pontes, cujo apelido era Zé Cangalheiro, por trabalhar na atividade de fabricação de cangalhas para cavalos. O José Batista é irmão do Dr. Diniz Pontes, que também está pousando nessa fotografia em conversa. Fiquei sabendo de que ganhara todas as competições que participara. Foram 6. Nosso Zé Cangalheiro foi hexacampeão nas competições de corridas de bicicletas em Timbaúba. Fui testemunha de pelo menos 3 ou 4 provas vencidas por ele. Por isso, essa clara lembrança. O percurso iniciava-se na Praça João Pessoa, seguia pela Valfredo Ferreira Lima, Ismael Gouveia, Praça Jada de Andrade, até alcançar novamente a Rua Doutor Alcebiades, seguindo em direção à Praça João Pessoa. E o circuito compreendia várias voltas até a bandeirada final em frente ao Cine Teatro Recreio Benjamin. Ao final, havia a premiação para os primeiros colocados e a tradicional foto com os atletas e suas bicicletas, comissão organizadora e o público em geral. Naquela visita em 2014 ao senhor José Batista, além de recordarmos os velhos tempos dessas competições de bicicletas, pousamos ao seu lado e ele ao lado da sua bicicleta, veículo que ainda utiliza para fazer seus deslocamentos em nossa Timbaúba. Naquela oportunidade, mostrou-me uma carteira de estudante, verdadeira relíquia, emitida pela LET no ano de 1968 e assinada pelo então jovem diretor Ismael Vasconcelos. Através do presente vídeo, quero homenagear o senhor José Batista de Pontes, o Zé Cangalheiro, pelo seu feito e por nos proporcionar uma lembrança aos anos dourados em nossa Timbaúba dos Mocós. E assim foi mais uma edição da Timbaúba do meu tempo, com o episódio Corridas de Bicicletas. Timbaúba!